What's up? I'm actually in a good mood today. I won't curse at you. Tá chovendo, velho. É, is gastronomy? It's probably just me. Pô, por que eu tô falando inglês? É gastronomy com o rosto. Nem fuder, isso é um poema. So good. Just turn, and then someone runs away. Every time. He's left so much. Vai dar um miguezinho. Se não me engano, é que eu gosto de 5% da hora. Oi, professor! Nossa, o dia vai dando isso aqui, velho. Aí, top. Por que você não acerta as imagens? Pô, é difícil, mano. Só voltar aqui, velho. É muito difícil, é muito difícil. É muito difícil. Sorria, Zé. Como fotógrafo, que ótimo dia, né? Pô, ficou bonito, velho. Olha isso. Por isso que eu não acerto as imagens. Sorria, Tichê. Sorria, aniversariante. Caralho, tá bom, só para. Ele é pose. Mas esse que é o ponto. Olha a foto, olha a foto. Olha a pose, olha a pose. Olha isso, velho. Tira três fotos. Ele, tá ligado? Com medo de segurar isso aqui, velho. Com medo. Isso aqui é um abraço pra minha vida. Rapaziada, tô aqui com o meu mano Murilo da Queixão, dia do aniversário dele ainda, pra falar que a gente vai estar representando o Brasil no Rift Rivals do dia 5 ao dia 8. Então, eu conto com vocês, todos vocês. Era aniversário pra vocês, valeu! Wait, it's snowing in Chile right now? Yes. You're full of shit, right? No. I have no winter clothes. Tá aquele ciclo aí, vai dar certo. Deixa eu filmar. Tem a minha câmera daqui. Não, não tô falando todo mundo, tô falando de ter música e moleque. Três dias, Apollo! Não é possível, velho! Mina é preparada, mandar espaço pra ela, porque a potência é brava, vai tuk. A Lei ontem falou pra todo mundo, mano, que vai definir hoje a questão da mentalidade. Se estiver ganhando em 5, pensa, se comunica pra tentar ganhar em 15. É sem abaixar a guarda, sem abaixar a guarda. Se tiver ganhando 5, pensa pra ganhar em 15. Se tiver perdendo em 15, pensa pra voltar em 20. E sem abaixar a guarda o tempo todo. Bora! Vamos! Segura agora, o Wesley não conseguiu essa âncora. O Wesley volta contra o Jumbo, garantindo o máximo de tanque possível. Vai tentar esse recuo. Juzinho agora vai ser alvejado, ele pode ser eliminado. Ninguém consegue chegar em cima dele. Já tem um abate. Olha o milagre da Kid chegando. Double kill pra ele, mas o BRTT garante!
garantiu o abate! O dano do Jin é muito alto, Akash! Tentou a eliminação, conseguiu, agora é no 1 contra 1! Vai o Ramon pra cima dele, será que apita a eliminação? E olha lá! Ace Red Kittens com triple kill, BRTT! O time da Cade voltou pra tentar uma luta com o Takeshi cheio de vida, mas o Revolta não tinha nada e o dano, o crítico do Jin do BRTT foi o suficiente pro Ace, pro triple kill e pra vitória da Red. Tá aí então, somente o BRTT sozinho na base adversária depois de um triple, de um Ace, de uma atuação de reviravolta sensacional. A Red abre 1-0 na série! Se encaixar para jogar nas rotas laterais do time da Cade. Tá valendo então, Red Kennedy's Cade Stars, última partida dessa série, melhor de dois, valendo pontuação, momentos importantíssimos, ninguém pode ficar para trás porque a tabela está apertadíssima. Mano, é outra? Dessa Tristana, viu, chefe? Pois é, tá muito forte. Será? A Red inicia esse barão. E agora? Vai tentar fechar. Takeshi vem por cima, tá sozinho. São os outros jogadores, só a parte de cima também. Será que eles vão conseguir fechar agora? O Napon já perde metade da vida. O Wes ainda na linha de frente. Vai tentar a iniciação, BRTT! O único que não podia cair! Já tem a eliminação. Olha o Yang chegando, utilizando agora seu espadão redestruído. O robô tentando fazer a sentada com seu AP. Muito dano causado. O Wes na linha de frente. Vai tentar essa eliminação. Takeshi ainda de pé, com o tempo neutralizado. Mas também já caiu o robô do outro lado. Hulk sendo perseguido, a Cade vai dizimando e obliterando a Red Kennedy's. Foi muito pra frente o BRTT, errou feio, errou rude, e a Cade vai garantir um empate na série. Tá então, a Cade Stars vence de maneira convincente, que belíssimo jogo, o Glass Cannon funciona e tá tudo igual. Os Super Minions vão garantir o fim, eles querem o Ace pra cima do Talkers, que vai ser eliminado, chefe, e a Cade Stars vai garantir um empate e um ponto no CBLOL. Your hands clap. Your clap. Anyone?